Aí a mãe do cara chega, traz umas coisinhas dessas assim, umas cenourinhas. E como é que o cachorro fica? O que você quer? Você quer cenoura? É esse que você quer? É, amor? Ave, mamãe. Peraí, Zé Ruela. Deixa eu tirar um pedaço pra você. Essa é a alegria do meu cachorro. Ele é pior do que coelho. Esse? Me dá. Fluke. Fluke. Me dá, sai de cima do teu tapete, me dá. Ave, só um pedacinho.